Pop cozinha do apartamento da família na Casa Cor, projeto do arquiteto Maurício Christen de Blumenau. Maurício, o que você pensou na concepção desse projeto? Bom, como o nosso ambiente é a copa e cozinha do apartamento da família, a ideia é que esse ambiente fosse, sobretudo, aconchegante. Nós queremos passar essa coisa de ter a família usando a cozinha no café de manhã, no almoço, no jantar. Ela vai ser um espaço gourmet, mas sem ter essa coisa tão fria, talvez tão moderna, que predomina em alguns projetos. Aqui não. Essa ideia é que a família aproveitasse bem. A cor e a madeira estão quebrando essa contemporaneidade? Exatamente. O uso da madeira de demolição por dois motivos. Primeiro, dessa ideia toda que nós falamos, do aconchego, do estilo da decoração, e também no caso da mostra, que o tema nacional é sustentabilidade. Então você tem aqui o uso da madeira de demolição na confecção de móveis novos, que não deixa de ser um reaproveitamento. A gente tem o aproveitamento da luz natural, simulado, claro, aqui, que não é a luz natural, mas simula aproveitamento da luz natural, até que justifica ter tantas plantas na cozinha. A sustentabilidade entra em alguns itens também no projeto. Fazendo uma releitura do Mazenital, então atrás tem uma... Que tipo de iluminação? Exatamente. Aqui eu tenho luz fria, luz fluorescentes, que fazem essa simulação. Mas a ideia fosse que você tivesse uma iluminação zenital, inclusive com possibilidade talvez até abertura para ventilação e tudo que entra nesse tema. E esse tom adotado é um berinjela, um cinza rato, o que que é? O berinjela é para mostrar aos clientes, tipo assim, a maioria tem medo, eu não posso usar uma cor escura. Você pode usar uma cor escura e mesmo assim pode ficar aconchegante, pode ficar agradável. Não é isso que vai deixar o projeto pesado. Então, um mobiliário bem reto, reflexivo até, e a madeira de demolição com alguns adornos também, trazendo aquela coisa do colonial, entrou aqui também pele de vaca, é isso? Exatamente. Essa é a ideia que trazer, tipo assim, é uma montagem. Eu tenho aqui a concepção do projeto novo, mas eu trouxe as coisas da família. Eu tenho esses quadros no ambiente que foram garimpados, comprados em viagem. Eu tenho os objetos que foram comprados em viagens, que foram ganhos e tudo. Junto isso tudo para dar esse ar que deveria ter o projeto. Que significa o quê? A família, na realidade, essa é a ideia. O brasileiro foi surpreendido pelo retorno triunfal das samambaias tempos atrás. Sim. E outros verdes estão surgindo. O verde está forte em interiores de novo, Maurício? Sim, sempre que possível. Não é tão fácil você agregar o verde nos seus projetos. Uma questão de durabilidade, ela tem. Como nós temos aqui a ideia de ter essa iluminação natural e até uma ventilação simulada natural, eu posso abusar do verde. No caso aqui a gente usou essa Ripsalis, que dá esse efeito super bonito e traz esse aconchego, traz o verde para casa. E obra de arte na copa e cozinha, por que não, né? De novo, o sentido de, tipo assim, trouxe minhas lembranças, trouxe o que eu acumulei com os anos, eu vou expor, eu gosto de olhar isso no dia a dia. Por que está nos outros ambientes só? Pode estar aqui também, sem problema nenhum. Sala do Hobby, projeto dos arquitetos de Brusque, Luísa Galitsky e João Almonde. João, o que vocês pensaram no layout do projeto? Então, essa sala é uma sala com três ambientes integrados. A gente tem um home, onde ele pode assistir uma televisão toda integrada no sistema de automação. Temos um snack bar e depois a gente tem um spa, onde ele pode relaxar numa hidromassagem bastante conceituada no mercado da frigideira. É uma boa ideia também para otimizar o segundo piso de uma cobertura, quem sabe? Por que não, né? O segundo piso às vezes fica aquele ambiente coringa, né? O que eu vou fazer lá? Um solário para aproveitar e o que mais, né? Por que não? Acho que cada metro quadrado pode ser muito bem utilizado, muito funcional. Basta ter boas ideias, né? E trazer arquitetura para esse local, né? O spa pode estar num contexto social também. Não precisa estar dentro do banheiro ali setorizado. Eu, particularmente, odeio a hidromassagem dentro de um banheiro, na frente de um vaso sanitário. Aqui, ela está dentro da sala, é para desfrutar junto com a família, é para relaxar, ao mesmo tempo ver televisão, é para estar tudo realmente integrado mesmo, ser gostoso de estar dentro desse ambiente. Esse pano de fundo do Spark, que material é esse, João? A gente trabalhou com a cerâmica da Dune, uma empresa espanhola, veio diretamente da Espanha para nós, pela primeira vez no Brasil a gente está usando esse material. São pouquíssimas empresas do mundo que conseguem com fornos especiais
conseguir fazer um alto relevo dessa cerâmica como ela tem ali. O João falou dessa cerâmica espanhola, outro material que chama atenção aqui é a laca em alto brilho e com cor. Exatamente, essa é uma tendência que já vem de Milão, da feira, né? Onde cozinha, onde todo o mobiliário está trazendo brilho fashion, né? Para dentro da casa, né? A iluminação refletindo no espelho, tudo isso dá o glamour, né? Para o ambiente. Assim, a laca pode ter uma gama de cores, pode trabalhar assim, incrível, né? Pegando esse gancho do fashion, mostra de decoração é passarela? Com certeza, toda tendência, assim como um Fashion Week, por exemplo, né? Está desfilando aqui, né? Quem quiser ver as novidades, quem quiser ver o que de melhor tem de fornecedor, de acabamento, de revestimento, de decoração, é o lugar certo. Depois do intervalo, você confere mais algumas novidades da Casa Cor Santa Catarina. É um instante só, não sai daí. Requinte e exclusividade em um só lugar. Modecol, ambientes projetados e executados para transformar seu sonho em realidade. Resultados impecáveis, seguindo o padrão e estilo de nossos clientes. Materiais sofisticados e perfeito acabamento. Modecol Móveis e Decorações. Alta classe em móveis sob medida. Restaurant, cucina italiana. Elas perfumam, enfeitam e alegram sua vida. Tenha sempre flores frescas em casa. Bela Flor Floripa. Flores com arte. Praça Esteve Júnior, Beira Mar Norte. Até 1º de maio, Florianópolis.